Para quem esperou para ver o resultado final do cruzeirinho Santo Daime que foi feito na máquina Halt CNC, aqui está o resultado final da escultura, já acabada com verniz incolor, e veja como ficou o acabamento final desta obra. A madeira que foi usada nesse trabalho foi uma madeira maciça conhecida como amarela. Veja aí ó, o acabamento final como ficou bem bacana. Se você tem interesse em ter uma obra parecida como essa para sua empresa ou sua casa para decoração, é só entrar em contato comigo aqui pelo canal, tá joia? Se gostou do conteúdo, deixa o teu like, faz teu comentário e compartilha ele com outras pessoas que estão entrando no mundo da Halt CNC. Te vejo nos próximos conteúdos. Um forte abraço a todos.